Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Ark. Galera, finalmente estou trazendo do War Fortress aqui para o canal do The Machine. Galera, por favor, não se assustem, deixem eu explicar minimamente esse jogo aqui, porque esse é o melhor, e é o que todos se basearam, base build que existe, tá? Blue World é baseado nisso aqui, Rise to Ruins é baseado nisso aqui, todo Fort Building, todo Colon Building, ele tem um dedo em Dwarf Fortress. E o mais legal é o seguinte, galera, esse aqui é o jogo mais conhecido e o mais, sei lá, de sucesso em questão de passar dos tempos, tá? Porque esse jogo aqui, ele foi desenvolvido desde 1990, se não me engano. E ele tá até hoje sendo desenvolvido, inclusive vai sair pra Steam. Eu vou deixar o link na descrição aqui do Steam do jogo. Vocês já entram lá, colocam no adicionar na lista e tudo mais, enfim, é isso. Galera, vamos lá, vamos começar a jogar aqui. Antes de mais nada, deixa eu mostrar quais anões nós temos aqui, tá? Eu vou usar o mouse só pra vocês verem onde eu estou clicando. Esse cara aqui, ó. Esse aqui é o Black. Eu peguei os nomes de todos os padrinhos, todos os patrocinadores do canal, todos os membros do canal. Então, se você quer ter seu nome primeiramente escolhido nas séries, é só patrocinar o canal, é só virar membro ou virar padrinho no canal, link na descrição, tá? Então, esse aqui é o Sr. Black. Ele é um minerador. Isso aqui é o Sr. Sérgio Coral. Ele ainda não tem profissão. Isso aqui é o Fábio Siqueira, tá vendo? Esse aqui é o Wolf Bullion. Esse aqui é o nosso Expedition Leader, o líder de expedição, que é o Aka. Esse aqui é o Asp. E esse aqui é o Bruno Carvalho. Galera, é o seguinte, cada um desses personagens, olha só, deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar eles assim. Por exemplo, vamos dar uma olhada aqui no Bruno Carvalho, por exemplo. Acho que é Enter, né? Perfeito. Enter de novo, perfeito. O Bruno Carvalho, ele tem características, tá todo escrito aqui. Além de ser um Fort Building, o melhor que existe no universo, ele é um simulador muito perfeito, galera, muito perfeito. Por exemplo, o Bruno Carvalho aqui, ele casualmente ora pra Bin, que é um dos deuses aqui, eu já dei uma olhada. Ele é o deus do aço e dos ancientes, tá? É o Bin aqui. Ele é cidadão do Aço dos Ancientes. Ele também é um membro da máquina de combate. Ele chegou nesse lugar aqui que a gente está no dia 17 de Slate. Slate é um dos meses do Dwarf Fortress do ano de 250, ou seja, esses dias. Ele tem 8 years old. 8 é 18? 18? Não, 80 anos. 80 anos de idade. Ele nasceu em 16 de Fel City, que é um dos meses aqui em Dwarf Fortress, de 70, tá, galera? E aqui tem todas as descrições. E tudo que tá aqui, principalmente esses coloridos, você tem que prestar um pouco mais de atenção, porque pode influenciar no que ele pode ser bom, no que ele vai gostar de fazer, do que ele não gosta e tudo mais, tá, galera? Isso aqui que vocês estão vendo, esse marrom aqui, ele é a nossa caravana. Ela foi puxada por alguns burrinhos, nós chegamos aqui e tá cheio de coisa ali, tá cheio de coisa. Por exemplo, aqui eu tenho a... deixa eu olhar aqui melhor. Só vai estar mostrando água sempre, né? Só vai estar mostrando água. Mas o fato é, todos os nossos suprimentos estão dentro dessas coisas aí, tá, galera? É isso que é importante saber. Além disso, por algum motivo, nós trouxemos alguns iaks aqui, né? Não sei por que exatamente, mas trouxemos. Ok, aqui, essa parte escura aqui do mapa é a nossa montanha. Eu posso... O Dwarf Fortress é feito de níveis. Eu tô num certo nível aqui. Confesso que eu não tô vendo o número do meu nível aqui. Eu tô num certo nível aqui. Eu posso subir o nível. Eu posso subir o nível, vi um nível acima. Então agora eu estou vendo essas coisas, esses triângulozinhos aqui. Eu juro que eu quase coloquei o dedo. Esses triângulozinhos aqui, galera, são rampas. Então aquilo ali tá subindo ou descendo, certo? Então se eu subir um nível, daquela rampa vem pra cá. Esses pontinhos aqui são troncos de árvore, tá? Esses pontinhos aqui são troncos de árvore. Essa parte verde aqui são folhas. Isso aqui são troncos. Então, eu tenho algumas árvores aqui, não muitas, e muito pouca vegetação. Não tenho tanta vegetação aqui assim. Isso aqui provavelmente é pedra, tá? E isso aqui é solo. Ok. Vamos lá, galera. Vamos começar a fazer coisas aqui. Quero mostrar pra vocês onde eu vou construir. Eu não quero começar nosso forte exatamente aqui onde nós estamos. Por enquanto o jogo tá pausado, tá? Eu vou subir aqui, ó. E eu vou aproveitar esse rio aqui. Não ainda, mas eu pretendo fazer uma proteção com esse rio aí, tá? Então deixa esse rio aqui por enquanto. Então o que que eu vou fazer? Primeira coisa que eu vou fazer é apertar D de designação de tarefas e vou colocar up downstairs, que é... Aliás, perdão, downstairs, que eu vou pra baixo, quero ir pro nível abaixo. E downstairs é a letra... Eu sempre me confundo aqui, galera. J. Ok. Letra J. Então, eu vou fazer algumas downstairs aqui. Acho que aqui...
Eu quero ela 3x3, isso tá ok. Pum. Então, downstairs, a primeira coisa que nós vamos fazer aqui. Agora eu vou descer um nível, né? E agora, ao invés de downstairs, eu preciso de up downstairs, que é a letra I. Isso, certo? Perfeito. E agora eu vou afundar o máximo possível, tá? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 20. Acho que 20 tá bom. 20 layers, tá? E eu vou marcar, eu vou deixar esses caras fazendo aquilo ali primeiramente, tá? Então, primeiramente isso, essa designação. Segunda designação que eu quero fazer, galera. Segunda designação. Apertar desde designação. E vou colocar pra pegar plantas. Essas plantas iniciais aqui que eu vou tentar pegar, basicamente, galera, ela vai servir pra fazer comida inicialmente, extrair comida delas, extrair fibras, extrair coisas desse tipo, vão ser úteis pra construir coisas mais pra frente, tá? Então, perfeito. E a outra coisa que eu vou fazer é cortar árvores, porque eu vou precisar de muita madeira e árvore que é bem escasso. Então, vamos fazer isso aqui já. A árvore vai ser um pouco mais problemático. Perfeito, ok. Esses caras aqui, eu não mostrei pra vocês, mas se eu apertar aqui, eu consigo ver um segundo. Olha só, galera, eu tô no Asp aqui, dá pra ver que ele é um proficiente miner, competente, poeta, adequado, speaker e assim vai, tá vendo? Então, aqui tem as habilidades dele. O que que eu vou fazer? Eu vou usar um programinha aqui à parte que me ajuda a controlar o Dwarf Fortress. Segundo que eu tô carregando ele aqui, galera, eu já trago ele aqui pra você, olha só. Isso aqui ele se chama Dwarf Therapist, tá? E o Dwarf Therapist eu consigo controlar melhor o que, que cada pessoa vai ser. Porque, por exemplo, eu tenho vários miners aqui e eu vou dar preferência para esses caras que conseguem minerar. O restante vai fazer outras coisas, tá? O restante vai fazer outras coisas. Mas esses caras aqui com certeza vão ser mineradores. Deixa eu mandar as mudanças pra lá e isso tá ok. Perfeito. Eu acho bem mais fácil organizar isso ali. Vamos pausar o jogo e ver se eles vão fazer o que eu mandei, né? Então eles pegaram algumas coisas ali, já pegaram as picaretas, os machados e foram cortar as árvores, foram pegar as plantas e de preferência minerar aqui a parte que eu mandei, né? Então ok, já estão fazendo algumas escadas ali, ali tem uma mistura de solo com pedras aparentemente. Estão fazendo, galera. Acharam uma coisa aqui que eu não gostei muito. Essa árvore aqui, olha só, galera, deixa eu mostrar pra vocês. Essa árvore aqui, isso aqui é um tronco de uma árvore. Se eu for subindo, eu vou vendo as folhas dela, tá vendo? As raízes dela tá bem aqui, ó. Isso é bem ruim. Então, eu vou minerar um pedaço de raiz dela aqui, porque aqui depois de minerado ali, eu vou construir uma barreira ali. Por quê? Eu não quero que tenha um buraco que dá pra ir pras escadas de baixo. Basicamente isso, tá? Eu não quero ter um buraco ali, tá? Então eu vou cortar aquela árvore e vou construir uma parede aqui pra não ter esse problema. Galera, nossos anões já estão cortando várias madeiras aqui, tá vendo? Não é muito, pode parecer que é muita madeira, mas não é, galera. Isso aqui, na verdade, é bem pouca madeira por enquanto, tá? Eu preciso fazer um monte de coisa, tem um monte de coisa. Vamos lá, vamos por partes aqui, né? Como diria Jack. Eu vou apertar D, não é D de designação, na verdade é... Não me lembro da letra, galera, é I. Eu acho que é I, para adicionar uma zona. Eu vou colocar uma zona aqui para as vacas e as coisas que eu trouxe ali poderem pastar. Porque se eu não adiciono uma zona para isso, elas vão acabar morrendo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Vou colocar elas para pastarem aqui no fundo. Que até aqui tá ok, perfeito. E aqui, essa zona, galera, não existe. Eu só tô dizendo, esse lugar aqui é pra fazer tal coisa. Então, aqui eu vou marcar primeiramente com Pen and Pasture, perfeito. E agora eu vou adicionar as informações sobre Pen and Pasture. Inicialmente eu quero colocar todo mundo aqui, tá? Todo mundo aqui. Todos os meus bichos eu quero que venham pra cá. Posteriormente, eu vou tirar minhas galinhas e as coisas que eu trouxe a mais ali. Então, por enquanto é isso, perfeito. Atribuir todo mundo aqui. E eu vou designar outra zona aqui, galera. Olha só, vou designar outra zona aqui no meu Brooker, aqui nessa parte aqui. Só até aqui mesmo, tá bom? E isso aqui eu vou colocar o Water Source, pra eles pegarem água aqui quando for necessário. Isso aqui é como se fosse um riozinho, tá, galera? Ele é meio que um riozinho. Pra pescaria, então se eu for pescar, eu quero que pesque aqui. E... acho que só. Faltou alguma coisa? Acho que não.
Basicamente isso, galera. Então, perfeito. Vamos pausar, deixar as coisas acontecerem. Sempre que eu vou designar alguma coisa, olhar alguma coisa, o jogo dá uma pausada, tá? Eu espero que alguém traga os animais pra cá. Aparentemente ninguém tá vindo fazer isso. Imagino eu que é porque não tem ninguém designado pra isso. Os caras estão cavando. Perfeito, eu já atingi bloco de solo aqui. De solo não, de pedra. Isso é muito bom. Eu não sei qual a profundidade que eu posso ir. Eu não quero ir muito profundo porque eu não quero achar cavernas, galera. Basicamente isso. Achar caverna seria bem ruim no início do jogo aqui. Pelo menos eu tenho... O que, que é isso? Que tipo de coisa é isso aqui? Sand Luan Wall. Tá, isso aqui ainda é... É areia, né? Isso aqui, Sand Clay. Sand Clay é bom porque vai permitir que a gente faça Fire Clay. Vai permitir que a gente plante, né? Vai permitir que a gente plante. E uma das coisas que eu vou ter que fazer aqui é plantar. Eu preciso de comida, eu preciso de muita coisa, galera. Vamos lá. Galera, como ninguém tá vindo buscar os animais, eu decidi que eu vou ativar um negócio aqui, olha só. Eu vou trazer isso aqui pra cá. Não, isso aqui é do Sound Sense. Ops. Lugar errado. Na verdade, eu quero isso aqui, galera. Ó, isso aqui também, quando você abre o Dwarf Fortress, abre isso aqui. E eu vou colocar Auto Labor 1. Por quê? Eu vou ativar basicamente aqui que o Dwarf Therapist, que eles chamam aqui, coloquem automaticamente os trabalhos que são necessários para ser feitos. Porque eu tô vendo que ninguém tá vindo buscar os animais ali, né? E eu preciso disso. Aparentemente eu achei ouro lá embaixo. Isso é bom. Deixa eu ver se eu já fui até o fundo. Não, ainda falta um pouco, né? Não muito. É, mas eu achei ouro. Acho que isso aqui é barreira de ouro. É, Native Gold, é, exatamente. Legal. Perfeito, deixa eles terminarem de cavar aqui. Ok, então, nossa mineração, ela acabou, né, galera? Galera, pra que eu não tenha que ficar toda hora apertando várias vezes até chegar nesse ponto aqui mais fundo, o que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou apertar Shift H pra colocar uma hotkey pra isso aqui. Eu vou apertar F2, tá? E aqui eu vou atribuir para fazer zoom para cá. E além disso, eu vou renomear isso aqui. Vou renomear isso aqui para... Isso aqui vai ser minha zona de quartos, eu acho. Então vão ser bedrooms. Bedrooms. E um layer acima, um layerzinho acima, tá? Eu vou renomear para F3 aqui, numerar, né? Para F3 para dar zoom para cá. Vou primeiro pedir para dar zoom para cá. E esse lugar aqui vão ser meus workshops. Aliás, isso aqui vai ser meu... Isso aqui não vai ser os meus workshops, vai ser meu stockpile. Perfeito. E mais uma layer pra cima. Um, dois. Mais uma layer pra cima. Outra layer pra cima. Outra layer pra cima. Acho que até aqui tá ótimo. Isso aqui vai ser meu F4. Isso aqui eu quero dar zoom pra cá. Vamos renomear isso que vão ser meus workshops. Eu simplesmente quero deixar os bedrooms um pouco mais longe dos workshops, etc. Olha só, F1 tá vindo pra cá, vou colocar pra vir pra cá daqui a pouco, tá? Por enquanto não, deixa eu pausar. F2 vai pros bedrooms, F3 pros stockpile e F4 pros workshops. Então agora eu vou fazer um layout, vou minerar aqui um layout, porque nós vamos construir nosso workshop inicial. De designate, mineração e basicamente o que eu vou querer é... um caminho pra cá, pra esse lado. Perfeito. E eu vou desenhar um layout aqui e já volto, galera. Ok, galera, inicialmente esses aqui vai ser nossa área de workshop. Deixa eu explicar pra vocês, só pra vocês entenderem. Isso aqui vão ser corredores, tá? Esses 2x2 aqui, ó, corredores. Então, num lugar desse vai ter um workshop, no outro lugar vai ter um estoque relacionado àquele workshop. Por exemplo, carpintaria. Eu vou estocar madeira pra que nesse workshop seja colocado essa madeira, possa prover coisas para esse workshop, né? Além disso, deixa eu só lembrar aqui, bedroom, stockpile, F3, né? Então vamos pro F3 aqui rapidinho. Nessa zona aqui eu quero montar o que é o nosso stockpile, né? Então vou designar a mineração aqui, eu vou colocar, na verdade até menor que isso, e aqui eu vou colocar simplesmente um saguão bem grande, né? Eu vou ir aumentando isso aqui para fazer um estoque bem grande. Deixa eu pensar no layout, galera. Ok? Acho que inicialmente um stockpile desse tamanho aqui tá ok. Depois nós podemos expandir essas coisas, talvez dividir stockpiles e tudo mais. E por enquanto é isso, galera. Preciso que esses caras comecem a fazer o que eles têm que fazer. Ah, importante. Importante, galera. Eu preciso colocar uma zona aqui onde eu vou plantar.
pronunciar. Eu não tenho certeza, isso aqui é sand clay. Eu acho que sand clay eu consigo plantar. Deixa eu dar uma olhada, galera. Deixa eu ter certeza. Ok, galera. Aparentemente, isso aqui eu posso construir fazendas aqui. Então vamos fazer isso right away. Eu vou construir um... O que eu tô fazendo? Agora sim. Vou construir um caminho pra cá. Além disso, eu vou querer algumas fazendas aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pra cá. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pra cá. Então, esse lado aqui em cima vai ser uma fazenda. Vou colocar as coisas aqui. Esse lado aqui embaixo, outra fazenda. E eu vou precisar de workshops pra isso, provavelmente, tá? Então, eu vou construir uma zona de workshops aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Isso não ficou legal, né? 1, 2, 3, 4, 5. Acho que assim ficou melhor. Não, ainda não ficou legal, mas tudo bem. Eu vou precisar de mais do que um workshop, quer saber? Eu vou construir isso desse lado, esses workshops. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Se não me engano, eu preciso de um workshop, é isso? Então, com certeza que é isso, galera. 1, 2, 3, 4, 5. Vai ser bem parecido. Basicamente, aqui eu vou colocar uma fazenda. Aqui eu vou colocar outra. Eu poderia colocar essas fazendas ligadas, né? Ficaria mais legal. Mas, whatever. Vou colocar uma fazenda aqui. Uma fazenda aqui. Cada um precisa de um estoque de sementes, se não me engano. Vamos fazer isso. 1, 2. Só pra ficar organizado. 1, 2, 3, 4, 5. Eu preciso estocar as sementes que eu vou plantar nesses lugares, então faz sentido ter estoques para essas coisas. 1, 2, 3, 4, 5, perfeito. Vou colocar isso aqui. Desse lado aqui vai ser um workshop de produção de comida. E, se não me engano, eu preciso de dois. Como eu não tenho certeza, eu vou cortar uma aqui, porque eu não tenho absoluta certeza que eu preciso de dois, tá, galera? Então, por enquanto, vamos só com isso aqui. Vamos deixar os anões trabalharem, tá? Deixar os anões trabalharem. Eu provavelmente vou precisar de uma fazenda aqui na superfície também, porque tem algumas coisas que você quer plantar que ela não cresce em qualquer lugar, que ela só vai... Ah, agora os animais estão ali, beleza. Ela só consegue crescer na superfície. Já outras coisas que só crescem no Underdark, no Underground, tá? Então tem isso dentro desse jogo. Aquilo ali já foi minerado, então imediatamente eu construí build wall, talvez... não, build. Cadê o wall? Wall, floor, stairs, track. Então é C maiúsculo. Eu quero floor, fortification. Não, quero wall mesmo, W. Eu quero construir uma wall nesse lugar aqui. Pode ser de rock salt, uma coisa que tiver mais perto. Rock salt tá aqui do lado. Aparentemente rock salt mesmo. Granito tá mais embaixo. Poderia construir ela de granito. É, vamos usar granito aqui. Perfeito. Vamos construir essa parede aqui. Perfeito. Eu só quero que quem passar por cima aqui, quem estiver aqui em cima, não tenha acesso pela árvore de descer pra lá. Seria bem ruim, tá? Vamos fazer isso. Ah, uma coisa importante aqui que eu quero colocar nessa zona de fazenda aqui. Eu preciso colocar os animais em algum lugar. Então, na verdade, eu vou utilizar essa zona aqui pra animais. Vou colocar um pouquinho maior. Vou colocar até aqui, talvez. Uma entrada aqui. E aqui. Pronto, ok. Continue minerando, meus queridos. Tem muita coisa pra minerar, né? Aqui ainda nem começou. Aqui nem começou nos workshops. Estão fazendo basicamente as minhas fazendas, né? Eu vou ter que colocar um zoom lá na fazenda. Tem isso. Eles estão vindo aqui, galera, porque tudo nosso tá aqui, né? Inclusive, uma das coisas que eu preciso muito é tirar aquelas coisas dali e trazer pra mais seguro. Se elas ficam aqui em cima, galera, só pra vocês entenderem, né? Todas as coisas estão expostas ali. Então, pode vir goblins roubar as coisas, pode vir bichos voadores e pegar algum tipo de comida, coisas desse tipo. Então, não é legal deixar seu estoque, todo seu estoque de produtos, de comida, de bebida e coisas desse tipo, assim, mostrando, basicamente. Mas se tem alguém disponível, vocês estão sem fazer nada, né? O Fábio Siqueira, nosso administrador, não tá fazendo nada. O Arca também não tá fazendo nada. E o Bullion também não tá fazendo nada. Algo me diz que o Auto Labor não tá funcionando. Vamos dar uma olhada aqui, galera. Auto Labor.
porque o comando não está usando. É, não, na verdade estava funcionando sim. É que simplesmente eles não podem minerar, né? Ok. Eu não tenho mais picaretas para isso também. E provavelmente eles já terminaram o que eles tinham que fazer. Mas daqui a pouco... Aqui, isso aqui já está sendo terminado, tá vendo, galera? Onde estão meus anões, meus mineradores? Cadê vocês? Eu consigo ir para vocês aqui com... B. Vocês estão... Não, não consigo. View Unit. Eu quero ir para onde você está. Set Follow Hotkey. Não, não quero setar relações, estou mais... Não. Como que eu acho aquela unidade? Um G, talvez? Não. Oh, God. Eu quero simplesmente ir para ele. Lista de unidades. Não dá. Tar Job List. Esse é eu acho que por aqui dá. View Unit, dá. Com certeza. Então, Sérgio Coral. Qual o problema? Eu quero ir pro... Eu quero go to... Aqui, Z. Pronto. Era isso que eu queria fazer. Então, agora eles estão cavando aqui os workshops, galera. Seria mais interessante eles cavarem a região das nossas fazendas aqui. Tá quase pronto, né? Bom, já tem bastante coisa pronta. O que nós vamos fazer aqui é o seguinte. Vamos apertar B para construir e P para ser um farm plot, tá? Eu quero... Oh, caramba. Fiz caquinha, galera. Pera. Fiz completa caquinha aqui. P para construir e... Na verdade, eu tenho que vir aqui e suspender... E cancelar aquilo ali, perfeito. Agora vamos de novo. B para construir, P de farm plot. Eu vou alterar o tamanho dela para o tamanho que eu quero. Acho que eu tô, aqui é U, né? Perfeito. Quero ela exatamente desse tamanho. Então, perfeito. E de novo, a gente vai construir uma aqui, né? Quero que essas fazendas sejam construídas right away. Podem vir, alguém. Alguém pode vir construir isso aqui. O que esses caras estão fazendo? Alguém veio construir isso aqui, perfeito. Alguém já veio construir, olha lá. Yeah! Então construa nossas fazendas, nós agora nós vamos setar o que nós vamos produzir nessas fazendas, galera. Um segundinho. Ok, galera, nossas fazendas estão construídas com sucesso, tá vendo? Okay? E agora eu tenho que colocar para cada estação o que nós vamos produzir nesses lugares. Embaixo da terra, no geral, você só produz mushrooms, tá? E algumas outras coisas. Tem algumas coisas que você não consegue produzir debaixo da terra. Então, primeiramente, aqui nessa fazenda específica, eu sempre vou produzir Plump Helmets. Plump Helmets é uma espécie de um mushroom comestível. Ele pode virar tanto comida quanto bebida. Então eu quero Plump Helmets sempre aqui, tá? Então Plump Helmets, isso tá no Spring, então Summer eu quero Plump Helmets, Outono eu quero Plump Helmets e Winter eu quero Plump Helmets. Não vai mudar, certo? Então, perfeito. Esse aí já tá setado. Agora, nesse aqui embaixo, nós vamos primeiro pra primavera. Aqui eu quero Dimple Cups. Eu quero produzir coisas diferentes aqui. Spent Dimple Cups eu acho que eu produzo em outra estação. Vamos com Sweet Pods primeiro. Acho que é melhor, tá? E daí, em Summer, Cave Witch, eu acho que... Cave Witch, na verdade, dá e é utilizado pra produzir cervejas, se não me engano. Eu posso vir com pigtails. Pigtails é uma espécie de fibras, um que eu vou transformar em tecido, tá? Summer pode ser isso. Outono. Outono. Vamos com cave wheat, porque eu não coloquei para produzir em hora nenhuma. E no inverno, aí sim nós vamos produzir de hipocups. Basicamente isso. Mas nesse início, eu quero me preocupar em produzir Pop Helmets, porque vai ser a nossa principal fonte de comida, tá? Além disso, galera, essa zona aqui, ó. Ela já foi finalizada, eu quero setar ela para os nossos animais, tá? Então aqui eu vou setar como... Na verdade eu vou setar ela inteira, vai. Perfeito. Agora eu vou setar ela como Pen & Pasture. E deixa eu setar o que, que eu quero aqui. Eu quero... Hen, Chicken, Rooster, Chicken, Duck, Drake e Duckling. Basicamente isso. Então todos os animais que podem ficar embaixo da terra, que são essas aves, basicamente, eu quero aqui embaixo. É isso que eu quero. Depois eu vou ter que fazer alguns ninhos para elas, para que elas se reproduzam. Isso vai ter que acontecer.
Então, além disso, os caras já estão cavando nosso estoque aqui, o que é muito bom. E nossos workshops aqui estão quase prontos também, galera. O cara resolveu dar sede na hora, né? E aí, tô com sede. Então, eles vão sair daqui, ó, e vão até aqui embaixo, onde estão nossos estoques, e pegar a bebida, a comida, o que tiver ali para eles comerem ou beberem. Né? Deixa eu pausar, só para vocês terem ideia. Não sei se dá para colocar, para ver se eles estão com sede ou não. Vamos entrar aqui, apertar Enter de novo. Sturge Creature Fond of Drink and Industry. Não, ele gosta de indústria, basicamente. Ok. Dá pra eu ver? Eu tenho quase certeza que dá pra ver o que. É, aqui, ó. Estão indo beber, tá vendo? Drink, drink. Plant seed, pick up equipment e plant seed. Então, ok, galera. Aparentemente, nossas plantações também estão saindo. A galera tá ali semeando já as coisas, tá vendo? Isso é ótimo, galera. Isso é muito bom. Eu preciso dessas coisas semeadas mesmo. Tem alguns animais aqui que já estão aqui embaixo. Isso também é bom. E deixa as coisas acontecendo. Galera, daqui a pouco nós vamos começar a ser invadidos. E aí o bicho pega. E aí o bicho pega pra caramba. E vai vir goblins, vai vir bestas, vai vir... O que vocês estão fazendo ali embaixo? Pera. What? Por que vocês fizeram isso? Por que vocês fizeram isso? O que vocês estão fazendo? Dando água pra quem? Não foi, Leo. Vocês têm que tomar cuidado. Isso aqui é fundo. Se vocês não sabem nadar, vocês morrem. É possível perder anão fazendo isso, galera. Tá? É bem possível perder anão fazendo isso. Isso não foi nada legal. Deixa eu até diminuir essa zona aqui. Eu quero remover a zona, na verdade. Vou remover até aqui pra garantir que esses caras não vão fazer isso mais. Mas eu queria uma rampa ali, alguma coisa assim, não sei. Não foi legal, galera. Os caras podem morrer ali com essa brincadeira aí. Ok. Nossa parede aqui também, ela tá construída, tá vendo? Isso aqui já é a nossa parede. Olha lá. Wall, perfeito. Legal, então nós estamos bloqueados aqui pra baixo. E galera, é o seguinte, tá? Eu acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui. Se você gostou, deixa aquele like, deixa no comentário aí pedindo mais episódios. Nós ainda, eu pretendo cercar isso aqui, tá? Eu vou cercar isso aqui com muralhas e colocar água e colocar pontes e coisas desse tipo pra tentar nos blindar o máximo possível aqui dentro. Vai ser muito bom, vocês vão ver, tá? Eu tenho uma ideia, eu acho que vai funcionar muito bem, vai ser maravilhoso, vai ser legal. Se vocês gostaram, deixa um like, deixa no comentário pedindo mais episódios do War Fortress pra vocês. Normalmente eu tô trazendo, normalmente eu sei mais ou menos o que eu estou fazendo. E é isso, meu nome é Waka, aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.